daqui a uma semana, Mogi das Cruzes vai sediar o quarto feirão de imóveis do Alto Tietê. O evento, realizado pelo Grupo Mogi News, tem o patrocínio da Caixa Econômica Federal, que mais uma vez acontece na Praça de Eventos do Mogi Shopping. A abertura oficial será na próxima quarta-feira, dia 27 de maio, com um coquetel para convidados. A partir de quinta-feira, dia 28 de maio, e até o dia 31, domingo, estará aberto ao público. Mais de 5 mil imóveis estarão disponíveis para comercialização no feirão, todos com garantia de financiamento da Caixa Federal. O superintendente regional do banco, Henrique Carlos Parra Parra, fala sobre o evento. A continuidade do quinto feirão Caixa da Casa Própria da Capital, em Mogi das Cruzes. Bom, na semana seguinte, né, de 28 a 31, o feirão ele continua, na verdade, Mogi das Cruzes já está no calendário oficial dos feirões da Caixa no Brasil. Nós vamos estar com uma equipe gerencial da região atuando nos estandes, né, fazendo simulação de financiamento, atendendo as pessoas, dando entrada em financiamento e também viabilizando, eventualmente, assinatura de contratos, caso as pessoas tenham imóveis que já estejam aprovados na Caixa e possam estar saindo com seu contrato assinado do feirão. O feirão da Caixa, de Mogi das Cruzes, é uma ótima oportunidade para as pessoas saindo do aluguel, né? É, com certeza, porque assim, primeiro, né, as taxas de juros baixaram. Hoje você tem, você paga em torno de TR, mais 4,5% a 8,16%, dependendo o valor do imóvel, dependendo a renda também. Família de 3 a 5 mínimos paga 4,5% de juros, mais TR. E ela pode comprar hoje um imóvel de R$80 mil, por exemplo, e pagar uma prestação de R$430. Uma família de 4 mínimos, ela pode comprar um imóvel em torno de R$90 mil, e pagar uma prestação de R$ 520, uma taxa de juros de 4,5%, 5,5%. Então, as taxas de juros estão baratas, estão bem baixas, o subsídio é grande, e também a gente tem um grande número de imóveis sendo ofertados através do feirão, porque as empresas estão se mobilizando para apresentar projetos, né? A gente tem também um grande apoio, uma grande participação da Prefeitura Municipal de Mogi das Cruzes, que está dando uma isenção também para determinado tipo de imóveis, para determinado tipo de renda. Ou seja, as condições estão muito fáceis para as pessoas comprarem o seu imóvel, pagar às vezes até menos que o aluguel e ter a sua casa própria, que é o grande sonho de todas as famílias brasileiras. Além da linha de financiamento habitacional, a Caixa também oferece o ConstruCard, né? Sim. O ConstruCard, primeiro, você pode financiar em 60 meses. É um cartão bem simples, que a família, via de regra, ela compra o apartamento novo, sem o piso, sem os móveis para mobiliar. E é natural que casa nova, a pessoa quer modificar alguma coisa, levar um móvel novo. E ela sai, ela financia. Ela, via de regra, usa um pouco fundo de garantia e fica com uma capacidade de financiamento e ela já sai com um cartão na mão, com uma carência de 6 meses, ela pode pagar em 60 meses e ela já sai com o imóvel, com a possibilidade de fazer o acabamento final e a mobília. E somente depois de 6 meses ter a primeira prestação. Qual a sua expectativa para o quinto feirão em Mogi das Cruzes? Olha, a expectativa é muito positiva, porque primeiro, nos primeiros 3, 4 meses do ano, a Caixa financiou praticamente o dobro do que financiou ano passado. Em plena crise, em função de baixar a taxa de juros, em função do programa Minha Casa Minha Vida, que tem um subsídio grande, que tem também a possibilidade para imóvel novo, das famílias terem um fundo garantidor no eventual problema de adimplência. Em todas as condições favoráveis que a gente tem, o financiamento habitacional está sendo um instrumento de desenvolvimento.
Os feirões, eles estão tendo uma certa procura, e as nossas agências também hoje se transformaram em grandes feirões, porque as pessoas estão comprando com financiamento. Mogi das Cruzes, a gente está tendo um grande apoio, uma grande participação das imobiliárias, da mídia, principalmente através de uma atividade como a que vocês estão desenvolvendo, né? Parabéns para o jornal, para a TV Mogi News. A gente tem toda a condição favorável para que as famílias de Mogi tenham, saiam felizes do feirão, porque elas vão poder, no mínimo, sair com uma carta de crédito sabendo, eu posso financiar 50, 60, 70 mil reais, e eu vou comprar aquele imóvel de tal empresa, e a semana que vem eu levo já minha família para fechar o negócio. Isso vai ser possível. Então, a expectativa nossa é a melhor possível, né? E a gente tem certeza que a gente vai marcar muitos gols aí, e muita gente vai sair feliz com a sua casa própria financiada do feirão.